eu vou mostrar para vocês como desenhar um balcão de cozinha em L com pia, forno e cooktop. Eu utilizei uma projeção de perspectiva axonométrica ou paralela, onde as linhas paralelas seguem o mesmo grau de inclinação. É claro que desenhar sem régua, as linhas não ficam retinhas. Mas se você usar esse conceito de perspectiva paralela, deixando as linhas paralelas na mesma inclinação, você vai ter um desenho mais apresentável. Eu acelerei 5 vezes esse vídeo, então significa que eu demorei 5 minutos para fazer esse desenho. Gostaria de aprender a desenhar móveis? Então, bora pro canal! You sip wine, I drink straight.